pessoal, tudo bem? Tia Drica na área, trazendo mais um vídeo pra vocês, mais um episódio aqui da nossa série de Sky Factory. E começamos aqui diferente, né? Porque sempre eu falo com vocês antes de começar e tal, e peço like e tal. Não vou pedir like. Vocês vão dar like se vocês quiserem, se vocês gostarem, se vocês estiverem curtindo a série, ok? Então, bora logo pra o que interessa. Vocês devem estar vendo aqui que está tudo totalmente diferente, né? Bom, trabalhamos aqui pra caramba. Estou eu e minha filha por aqui. Cadê ela? Não sei. Deve estar lá pra cima. Ela veio me dar uma mãozinha aqui. E nós trabalhamos muito. Trouxemos aqui, fizemos uma extensão do Tinkers lá de cima pra cá. Então tá uma torre gigantesca só de minérios aí, tá? Acabei de fazer mais dois bloquinhos de ferro. Ó. Tô ficando muito rica, mano. Muito rica. Só que não. É, já temos algumas coisas aí, mas já tá bem legal, tá bem legal. Não está tudo assim saindo automaticamente dali, separando e tal, porque eu acho que ainda não temos necessidade disso. E todas as séries que eu faço, sempre faço essa organização assim com os baús aqui do Jabba. E nunca precisei fazer tudo automatizado, tá? Só se mais pra frente eu sentir necessidade de fazer isso, aí eu vou fazer, tá? Por enquanto vai ser tudo assim, eu tô gostando bastante do jeito que tá bem organizadinho, tá bem bonitinho. Tô muito feliz com o meu Tinkers aqui, produzindo minérios adoidado pra mim. Trouxe todas as bancadas do Tinkers pra cá, pra baixo, tá? E deixa eu mostrar pra vocês a modificação que eu fiz no sisteminha do vídeo anterior. Vocês se lembram que a gente fez uma sieve automática e um automatic hammerer, né? Que é esse carinha aqui. Esse é o automatic hammer e esse é o auto sieve. Beleza. Eu consegui mais minérios e aí eu pude fazer um upgrade aí no meu sistema, fazendo esse pulverizer, tá? Com o pulverizador eu também faço a mesma coisa do que eu faço aqui com o Automatic Hammer. Ele recebe as pedras, transforma em cascalho, tá? E ainda por cima, ainda tem chance de sobrar algumas areias aqui também, tá? Então o que que eu fiz? Temos aquela lava passando aqui, aí tá dando uma lagadinha básica por causa das máquinas, eu acho. Tá 8 FPS, gente. Bom, mas vou falando enquanto isso, tô paradinha. Eu fiz o dínamo magmático, tá? Deixa eu mostrar pra vocês como é que é o crafting do dínamo. É esse cara aqui, tem a vapor, tem o magmático, que é movido a lava, né? É o dínamo de compressão, reagente, e esse outro aqui, enervation, que eu não sei pra que que serve. Mas enfim, nós fizemos o de magma porque temos lava. Então, é a receita super simples, tínhamos invar pra caramba lá dentro do Tinkers, né? Nosso smelter, eu chamo ele de Tinkers, porque é mais fácil, mas se chama smeltery, né? Então, nós tínhamos invar lá e tal, e eu fiz esse carinha aqui, tá? Porque ele ficou no lugar do gerador que a gente tinha aqui, o gerador a lava, né? Ele vai gerar bastante energia pra gente aí, de forma bem mais rápida, né? Eu acredito. E fizemos as nossas ligações aqui, os nossos cabos aqui do Extra Utilities mesmo, por enquanto, tá? Porque mais pra frente eu quero trocar pelos cabos do Ender IO, que eu achei bem mais interessante, bem mais bonitinho também, tá? Mais pra frente a gente vai modificar muita coisa, galera. Então isso aqui é assim, por enquanto, né? Bom, então, como eu falei, ele transforma em cascalho aqui, ainda sobram umas areiazinhas que vão vir pra esse baúzinho, né? Desse baúzinho eu mando ele pra aqui, pro Hammer, e vai transformar em Dust, porque o Dust, ele também tem coisas pra gente, eu preciso muito de Redstone e sai do Dust. Então já tá aqui. De vez em quando sai umas areias ali, ó, acabou de sair ali, ó, viu? Veio pra cá, virou Dust, e o Dust vai ser peneirado e vai vir pra cá, beleza? Bom, esse aqui é uma coisa assim bem
bem aleatória mesmo. De vez em quando sai, de vez em quando não sai. Então ele tá trabalhando ali um pouquinho. Esse aqui que tá trabalhando bastante. Vocês estão até ouvindo um barulhinho das máquinas aqui, eu acho que sim, né? Aqui do lado temos o Civ, ó, trabalhando direitinho. Do Civ, ó, vai vir para esse baú aqui. Tudo que ele peneirou da Gravel. Aí vem pro Auto Packager, que assim que formar 4, tá? Por exemplo, não tem nenhum de 4 aqui. Tem esse aqui. Deixa eu ver. Vou mostrar pra vocês. Vai formar 4. Não, não é esse. Como é que faz bloco de coisa? Não é assim. Mas, bom, aqui é o seguinte: vai formar 4 ou de 3. 3x3, que no caso. Ah, já sei, é 3x3. Falta mais aqui ainda. Tem que ser 9. 9 lápis lazuli para poder formar um bloco. Mas esses aqui são de 4, né? Esses são de 4 direitinho. Esse carinha aqui eu não sei. Mas tem uns aí que formam. Tá, ele vai fazer esse processo pra mim e transformar em bloco. Ó, que nem ele fez aqui, ó. Bloco de lápis lazuli. Tá? Ele esperou juntar 9 e fez o bloco. Com carvão a mesma coisa. Com a pedra luminosa também. Tudo que vem de lá vai ser embalado, né? O packager vai ser embalado. E vai transformar essa gravel aqui, interessantíssima pra mim. Que eu vou pegar essa gravel e vou jogar no meu Tinkers. Que agora eu coloquei ele aqui pra baixo, pra ficar bem mais prático pra mim. Eu vou jogar aqueles gravel tudo aqui e vai se transformar em minérios aqui, líquidos, né? Duplicando, né? Sempre duplicando. Então, por isso que eu já estou assim com bastante coisinha interessante aqui pra gente começar a fazer nossas máquinas, hein, gente? Tá bem interessante. Tá bem interessante. Olha, ficou tudo muito mais tranquilo aqui. Ficou mais legal. Ah lá, ela lá. Minha filha tá lá. Mickey MC. Aqui nós estamos fazendo pedra com musgo, tá? Então isso aqui é um sisteminha do X9 Hydro, onde você coloca o barril com água no meio aqui de blocos de cobblestone, né? Então você deixa aqui e tá lagando por causa da chuva, com certeza. E aqui eu tô pedindo que ela tá ajudando aqui, ajeitando as coisas pra mim. Tá? Aqui ainda não fiz nada, mas pretendo fazer. Bom, desligar a chuva aí pra parar de lagar, né? Que senão tá complicado. Para de lagar, mano. Para de lagar. Eita, pegas. Deixa eu mostrar como ficou aqui em cima pra vocês. Ó. Lembro que eu tinha dito pra vocês que qualquer dia desses eu ia fazer isso aqui, né? Ia passar lava pro Tinkers, né? Então tá aqui. Eu fiz aqui o caninho, subindo até lá. Tal. E ele vem pra cá, pra esse tanque de lava que tá aqui. Esse tanque vai até lá embaixo, cheinho de lava. Tá? Então, o meu Tinkers está aqui ainda, do mesmo jeito que era antes. Só tirei só o controller lá e as peças aqui da gente fazer, né? O tanque e tal. Pra lá pra baixo, pra ficar bem mais prático pra mim, porque os minérios estão todos lá embaixo. Tá? Então, eu deixei aqui porque eu acho interessante mostrar. Então, tá bem alto, né? Então, tá cheio já, ó. Tá cheio, ainda tem espaço, mas tá cheio de minério bastante legal, né, galera? Bom, eu acho assim. E é isso, galera. O vídeo de hoje foi um vídeo só pra mostrar novidades, assim, mostrar essa atualizaçãozinha. Não fiz nada demais, assim, com relação a nossos achievements aqui, que eu tava dando uma olhadinha. Temos que fazer o Sprinkler. Ah, o Sprinkler! Posso fazer o Sprinkler? Posso. Eu já deixei ele pronto aqui, ó. Já deixei o crafting dele pronto aqui. Eu sabia que eu tinha que fazer ele no próximo episódio, então já deixei tudo prontinho aqui. É barra de ferro, duas, uma tocha de redstone, 6 ferrinhos. Temos o sprinkler, que é o borrifador. Só que o borrifador ele vai precisar de água, tá? Água. Eu preciso. Eu deixei, eu acho que eu deixei o tanque em algum lugar, não sei aonde. Mas deve estar lá embaixo, com certeza, que agora a minha vida é toda lá embaixo.
Mas deixa eu dar uma olhadinha aqui. De repente, eu deixei aqui. Não deixei. Não. Deixa eu pegar os trecos de água que tem aqui, que eu vou precisar. Aqui. Eu tenho um balde de leite, gente. Eu tava doente, né? Eu e a Júlia, a gente tava mexendo com manabine. Começou a comer e começa a dar uns teco na gente. Ficou muito louco mesmo. Então, tem um tanque aqui. Então, eu vou precisar do tanque. Eu vou precisar do borrifador e de água. Vamos ver se vai dar certo isso. Eu espero que dê certo. Então, bora lá. Ah, esqueci de uma coisa interessante. Uma coisa importante. Deixa eu ver. Deixa eu ver se tá aqui. Ai, eu preciso de Bonnie Meal. Deixa eu pedir pra Ju. Ju. Farinha de osso. Por favor. Farinha de osso. Ok. Aê. Eu vou colocar aqui no meio. Deixa eu ver aqui. Vou colocar aqui. Esse treco. A gente coloca... Eu acho que é assim. Eu vi assim, né? Eu vi assim. Na internet. Eu procurei. Tinha um bloco... do Open Blocks aqui. Com o Sprinkler. Agora... Ele tem que estar com farinha de osso dentro, porque ele vai também, além de irrigar, ele vai fazer as plantinhas crescerem mais rápido. Olha só que massa. Que muito bonitinho. Só que eu tenho que encher um pouquinho mais de água. Depois eu vou fazer um outro esquema para encher de água. Então, este já está cumprido. Vamos lá. Esse já está cumprido. Eu vou fazer só isso do livro hoje, porque foi só um episódio para mostrar mesmo o que nós fizemos de diferente aqui na nossa ilha, ok? E eu espero que vocês tenham curtido, não se esqueçam de deixar aquele like maroto, caso tenham curtido, claro. E fazer comentários também, são muito bacanas os comentários que vocês fazem, ok? Um super beijo para vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!